Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, para vocês, mais um vídeo para o canal. E hoje o primeiro vídeo aqui do Call of Duty Black Ops Cold War, que mano, é de longe aí a franquia, né, Black Ops, é que eu mais gosto. E os jogos da Treyarch, né, eu tenho uma... eu puxo um pouco mais para o lado deles. E vamos ver como está aqui. Vou fazer o modo campanha inteiro, vou fazer também alguns jogos, alguns vídeos do modo zombies, beleza? Quero agradecer ali a Activision por ter me enviado aqui uma cópia do jogo. Eu estou jogando aqui no PlayStation 4 e iremos mudar para o PlayStation 5 assim que a Sony resolver me mandar, fechou? Já comprei, tá? Não tô pedindo nada mais do que o meu console que eu já comprei. Bom, vamos lá então iniciar aqui. Bom, vamos lá então. Temos aqui multijogador. Tá instalando ainda, modo campanha também tá instalando, mas já dá para começar. Bom, vamos jogar aqui no... acho que o casca grossa tá de boa, né? Devemos perceber que nenhum arsenal ou arma dos arsenais do mundo é tão formidável quanto a vontade e a coragem de homens e mulheres livres. É uma arma que nossos adversários no mundo de hoje não têm. Que isso sirva de lição para aqueles que praticam o terrorismo e atacam seus vizinhos. Analistas de inteligência acreditam que os Estados Unidos já estão em estado de guerra com a União Soviética. Espiões soviéticos vivem entre nós? 52 cidadãos americanos foram feitos reféns na embaixada americana em Teherã. Um funcionário anônimo da Casa Branca afirma que um desastre da Guerra Fria pode estar chegando. Senhor presidente, temos dois nomes ligados ao problema dos reféns: Arash Kaniwar e Kassim Javad. Basta nos dar o sinal. É hora de enviar uma mensagem. Não haverá mais reféns. Mano, esse jogo no PS5 deve estar absurdamente top. Certeza que a gente pode confiar na polícia, Eber? Esse cara fez mais por menos. Ele vai olhar para o outro lado. Ed, que bom ver você com a gente, Hans. Você lembra do Mason? A gente está liberado para seguir pro alvo? O Kassim está no apartamento dele, mas ele vai estar bem protegido. Eu posso tirar o meu pessoal da área por 15 minutos. Espero que tenha um exército. É o bastante. Prazer em negociar com você, Hans. Galera, se vocês quiserem legenda, diga aí nos comentários. Fechou? Derrog neutraliza que assim Javadi. Eu acho que é isso, mano. Vambora. Animado pelo novo COD aqui. Não vamos deixar o Kassim esperando. Arma. Ei, mesmo. As lembrancinhas estão no porta-malas. Tá, então temos aqui uma MP5, temos uma Milano e temos uma K-74. O babaca deve achar que tá seguro. Aquele inútil pode achar muita coisa. Mas seguro ele não tá. A gente tem mesmo que levar esse filho da puta vivo, Adler. O Kassim tem o que a gente precisa. Pode tacar fogo em todo o resto. O apartamento tá logo ali. O Han só deu 15 minutos. A gente precisa pegar o Kassim rápido. Vamos lá. Vamos ajudar eles a celebrar o ano novo. Acende eles mesmo. Vai! Vai dar o Kassim!
Boa. Eita. Calma, a gente precisa dele vivo. Olhando. Me cobre aí, me cobre aí. O cara falou alguma coisa de Samina ali, ó. Samira? Muito longa, velho. Bom, pior que eu não sei quem é um cara, velho. Vai aparecer alguém atrás aqui. O Cassino não pode escapar. Acha ele. Indo pra cobertura. Vou com a pistolinha, porque, mano, eu posso tentar não matar, né, caso... Cara, peraí, sistema de eliminação, aperte R3 para eliminação, segura R3 para escudo humano. Aí o cara pegou o cover errado ali. Elimina esse cara, velho. Como que faço pra eliminar? Já era. Os caras vão com o peitão aberto. Pegar uma outra arma. Desgraçado. Assim não pode escapar. Nossa, lá em cima, não tinha nem visto. Cara, tem muita gente, mano. Tô vendo nem de onde tá vindo tanto tiro. Depressa! Eita! Caraca! Mano! É muito tiro! Só que o cara não pode escapar, mas... Ó. Pô, você tem que me ajudar, tio! Mas só eu tô matando aqui? Os caras tão atirando por atirar? Boa, peguei uma... Uma light machine. Ah, bem melhor. Olha em cima ali, olha em cima ali. Joga a granada. Vamos lá, vai! Bora, time! Assim não pode escapar! Nem sei se tem alguma coisa aqui. Não, aqui é outra alternativa. Bah, não vi que era ele. Na verdade eu vi, mas já tinha tirado ali, né? Voltou, bom, voltou daqui, tá de boa. O cara fica me atirando, velho. Ele tá escapando, olho nele. Porra, esse cara é rápido. Vai, vai. Depressa! Cara, que da hora, mano. Não tem pra onde correr, Cassim. Vamos fazer um...
É com você, Mason. Pera. Pera. Ah, que da hora! Eu só cuido do dinheiro. Eu não sei onde o Arashi tá. Eu acho que nós não temos voz. Eu não estou entendendo a situação. Vocês, americanos, têm regras. Tem regras. Você pegou reféns. As regras mudaram. Pera. Ele tá na Turquia. Ele vai ver alguém no aeroporto de Trabzon. Amanhã à noite. Eu juro que não sei. Eles só se comunicam com mensagens codificadas. Tá, beleza. Soltar. Falei, cadê? Lançar, hora de se juntar ao seu amigo, ou capturar. Um já foi, só falta um. Eu pego o próximo. Mó trabalho, capturar Hunt. O cara, levar Hora ele. Na Turquia. Já vamos desovar mesmo. O Cassim tá fora da jogada. Quanto tempo até a gente chegar no Arash? A equipe chegou na Turquia já faz um tempo. Eles devem estar em posição em breve. O campo de pouso tá logo à frente. Vamos encontrar esse idiota. Beleza, vambora. A prioridade é identificar o Arash antes de engajar. Vamos com uma sniper aqui, mas não tem mira térmica, né? Mason, dá uma olhada. Não posso olhar com a sniper, não? Tem que ser com o binóculo? Esse não é ele. Carro vindo. Esquerda. Cadê? O Arash pode estar no carro. Não dá pra reconhecer aí. Ah, só pode ser ele, mano. O cara é mó estranhão. Eita! Mas que merda! Ele acabou de apagar todo mundo naquele carro! Esse tem que ser o Arash. Precisamos de ID positivo. É o nosso. Pode abrir. Só isso de mira? Errei! Eu não errei, não! Eu não errei! Que mentira! Fazer o quê? Caraca, que da hora! Tô tomando bala, mano! Vai, que carrega! Toma negócio, tirar no carro, né? Nossa, um motorista! Carlos, já tô com lança-missa. Tá, bora lá usar o carrinho então. Acelerar, guiar e L3 para o turbo, beleza.
Eita! Os pedras paradas. Eita, o cara atacou. Lança a missa. Vamos, vamos, vamos. Não! Deixa eu lá. Cara, que da hora, mano. Ah, o carro capota. Capotou. Nossa. Que irado, mano. Esse tempo todo e você nem sabia. Perseus vai ver o acidente que... O Hudson vai querer saber disso. Vamos procurar sobreviventes e ir para Langley. Quem é a porra desse Perseus? ...1943. Informações detalhadas do Projeto Manhattan foram roubadas de Los Alamos pelo espião russo conhecido como Perseus. 1968, Guerra do Vietnã. Soldados Vietcongs chefiados pelo Perseus tentaram roubar uma bomba nuclear americana de uma base dos Estados Unidos. 5 dias atrás, numa missão, adquirimos informações de que o Perseus voltou ao jogo e está planejando um ataque ao oeste. Perseus. Os analistas da CIA consideram ele como a maior ameaça para o mundo livre. Senhor Hudson, a gente sabe sobre o Perseus. A gente também sabe que ele é mais mito que fato. Digo, pessoalmente, acho que ele não passa de uma lenda russa. General Hake, permita-me apresentar o homem mais adequado para responder. O oficial especial clandestino da CIA, Russell Adler. Ele é uma das poucas pessoas que quase capturou o Perseus. Sr. Adler, por que preciso levar a ameaça desse Perseus a sério? Não precisa, senhor. É, mas aí várias pessoas inocentes vão morrer. Por que você diz isso? Senhor, toda vez que o Perseus entra em cena, ele muda o equilíbrio da Guerra Fria. Se ele está ativo depois de 13 anos de silêncio, algo grande vai acontecer. Algo que vai afetar o mundo livre. Senhor? Senhor? Senhor Presidente. Senhor. Senhor Presidente. Senhor Presidente, esses são Jason Hudson e Russell. Eu conheço eles. Quem acha que aprovou a última missão deles? A ameaça é real? Sim, senhor. Achamos que sim. Vocês podem parar o Perseus? Podemos, senhor. Já enviei a requisição para minha equipe. Senhor, os pedidos são altamente irregulares. Provavelmente ilegais, se a imprensa souber... De que porra você está falando? Sabe quem a gente é? Toda missão que a gente vai é ilegal. Sargento Woods, saiba que negação plausível é o alicerce do nosso trabalho. Ah, estamos falando sobre prevenir um ataque aos homens e mulheres livres do mundo. Dê ao Sr. Adler o que ele quiser. Senhores, vocês têm uma tarefa importante. Proteger nosso modo de vida de um grande mal. Não há dever superior, não há honra superior. E embora poucos irão saber dessa luta, tenho certeza de que todo mundo livre será beneficiado. Sei que vocês não falharão.
Hudson falando. Hudson, quanto tempo para começar? Eles estão quase começando. O Adler está em Berlim Ocidental. Ele deve chegar logo no abrigo. Você confia nele? Não é para mim que você tem que perguntar, Black. E a equipe dele? É um grupo forte. Ele foi atrás do Sims, do Azulay. Até pediu uns favores para ter a Ellen Park do MI6. Vamos falar com Mason e Woods em breve. Não tenho certeza sobre a Park. Ela e o Adler têm aquele negócio de antes. Claro que ele quer ela lá. E a nova pessoa? Bell? Nem começa. É em quem a gente tem que ficar de olho. Tá, beleza. Vamos lá aqui colocar o nosso nome. Acho que é isso, né? Primeiro nome, sobrenome. Temos aqui o codinome, mas não dá pra mudar. Local do nascimento. América del Sul. Não dá pra colocar Brasil, não, né? Só o continente ali. Tom da pele. Sei lá, acho que não tem muito a mim. Acho que mais ou menos seria esse daqui mesmo. Tá. Gênero masculino. Histórico militar. CIA, M6 ou SKGB. SKGB é mais da hora, né? Perfil psicológico. Paranoico. Aumenta a velocidade de mira em 100%. Tendências violentas. Aumenta o dano de projéteis em 25%. Lobo solitário. Triplica a duração do impulso inicial de corrida. Profissional. Velocidade de movimento máxima ao mirar. Sem medo. Reduz o dano sofrido de explosivos em 50%. Fiel. Aumenta a capacidade de munição em um pente. Atormentado. Aumenta a capacidade de equipamentos letais e táticos em 2. Comportamento agressivo, aumenta a velocidade de recarregamento, 50%. Sobrevivente, aumenta a saúde, 25%. Isso é uma boa, hein? Calma sob pressão, reduz o recuo de dor em 90%. Metódico, reduz o coice da arma em 25%. Muito bom também. Implacável, aumenta a cadência de tiro em 25%. Confiável, sobe 30% menos de dano quando não está se movendo. E o impaciente, maior precisão de tiro livre quando em movimento. Olha. Como estamos numa dificuldade acima do normal ali. Eu acho que eu vou com... Aumenta a velocidade de mira em 100%. Tempo de mira cortado pela metade. Esse é bem interessante, mano. Só que eu acho que o de vida é melhor. Aumenta a saúde em 25%. Fechou? Sobrevivente. Ah, dá pra pegar 2. Show de bola, mano. Deixa eu ver. Poderia ser 3. 3 seria o ideal, né? Recarregamento, saúde, recuo. Eu vou dar mira. Vou na mira mesmo. E é isso, mano. Bora aqui confirmar. Confirmar seu perfil pessoal. Beleza, vamos confirmar. Bell, boas-vindas a Berlim Ocidental. A gente tem coisa a fazer. Park? Adler? Bell? Vamos começar. Houve um aumento nas conversas russas nas últimas 48 horas. A CIA e o Departamento de Defesa estão usando fontes internas atrás de algo substancial. Mas até agora não tem nada sobre Persons. O MI6 está de mãos vazias também. A gente precisa começar. Então vamos voltar lá. Viadina, 1968. Um dos nossos encontros mais próximos com Persons. Merda. Sempre soube que aquela missão não tinha acabado com a gente. Pega tudo que a gente tem sobre o ataque em Deneng e passa pra fora.
Ela vai confirmar com o MI6. A gente está procurando codinomes, transmissões criptografadas, atividade russa com o NVA. Pode deixar. Bel, é aí que você entra. Como ex-KGB, era um risco. Mas a gente precisava pensar como eles. Precisamos dessa mentalidade de novo. Pro quadro de evidências. Vamos refazer nossos passos por Deneg. Qualquer coisa que possa levar a gente ao Perseus. Tá, vamos lá então. Usar aqui o quadro de evidências. Para selecionar a próxima missão. Temos aqui a próxima missão. Sem escapatória, nova evidência. E nova evidência. Bom, vambora. Vamos lá então para a próxima missão. Em 1968, a CIA mandou a equipe SOG de Russell Adler assegurar um recurso valioso que estava escondido na base em Da Nang. Então vambora. Temos aqui iniciar a missão, examinar as evidências. Foto do acampamento, Haskins. Temos aí a foto de Russell com esse tal de Sims. Temos aqui também um calendário do Exército Americano 67, um memorando da Fracture Jaw e também um dispositivo nuclear. Que, velho, olha o tamanho do bagulho, mano. Faca de sobrevivência de Lawrence. Beleza, quem quiser ler, só dá uma pausada aí, mandar uma lida. Dá pra virar ele aqui, beleza. Bora voltar e vamos iniciar aqui a missão. Mas bom, galera, eu vou deixar isso para o próximo vídeo, tá? Tanto porque está instalando ainda o nosso modo campanha. Então, no próximo vídeo já vamos continuar com ele. E, claro, teremos vídeos de zumbis aqui também no canal. E diga mais o que vocês querem ver relacionado aqui ao COD Cold War, fechado? Bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Dá um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. É isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.